Ah, família, tá ligado? Que música foda. Eu me emocionei por conta, tipo, vai ter pessoa que vai criticar, mas pode criticar, tá ligado? Porque a pessoa sempre critica meu vídeo quando eu choro, tá ligado? Não vê, tipo, a visão quando eu falo, família. Mano, muito foda essa música, tá ligado? Não foi aquela música de motivação, mas, tipo, pegar, mano. Tipo, ele cantando assim, tipo, ele fala muito da vida, tá ligado? Do que já passou, tá ligado? E hoje, tipo, tem a condição boa, mano. E, deixa eu ver. E tipo, mano, tipo assim, tá ligado? O Kevin partiu, tá ligado? E o Big, tipo, tá aqui vivo com o PH, mano. Tipo, mano, papo reto. Se o Kevin tivesse vivo, tá ligado? No funk, mano, ele ia tá muito feliz, tá ligado? Porque o PH tá crescendo muito no funk, mano. Tá lançando as músicas, tá ficando em alta, tá fazendo muito show, tá crescendo bastante, sem precisar passar por cima de ninguém. E tipo, o Kevin cantava aquelas músicas, tá ligado? De motivação pra sonhar, pra nunca ter fé, não. Pra sonhar e nunca desistir, mano. E é isso aí, tropa. Essa música ficou muito foda, batida elevada, diferenciada, mano. As mulheres, tá ligado? Você é louco, tava aqui online já, tá ligado, tropa? E é isso, mano. Vai ter pessoa que vai criticar meus vídeos porque eu chorei, tá ligado? Porque essa música não foi aquela música de motivação, sabe? De inspiração, mas tipo, pegar, tipo, cantou, tipo, que ele já passou, tá ligado? E foi aquela, mano, aquela música muito foda. Let's Go, tá ligado? 2, mano. Fala aí, pai. Oi. O que, mano? Essa é uma música do PH, pai, que tá em alta ainda. Qual música? Jovem Milionário? Não, pai, fechou, tá ligado? Eu vou colar aqui, tá ligado? No magrinho ali, mano. Tá ligado? Já pra lançar aquele act foda, pai. Fechou, pai. Tamo junto, mano. É nóis. Salve, família! Tá começando mais um vídeo do moleque mais foda de São Paulo. Se você não me comigo, nível, tá ligado? Vou lá que nem a luva de prendeiro. Ai, e é isso aí, tropinha. Eu tô assim, tá ligado? Felizão, porque meu canal tá crescendo bastante, sem precisar passar por cima de mim. E aquela frase, aquela motivação que eu gosto de sempre motivar e sempre agradecer a Deus. Se você tem um sonho, mano, nunca desista, apenas começa, acredita, porque um dia vai chegar o dia. Nada pra Deus é impossível quando eu, você tá lutando, tá acreditando, tá persistindo, sem precisar passar por cima de ninguém. E é isso aí, tropa. Mano, hoje eu vou lançar uma música muito foda, tá ligado? Deixa eu ver aqui o nome da música pra não falar errado, né? Jovens Milionário do PH, mano. Cê é louco, tropa. A música está em alta. E o PH, tipo, tá crescendo bastante, mano. Tipo, ele merece todo o sucesso do mundo, tá ligado? Porque ele era amigo do Kevin e do Iggy. Tipo, continua sendo ainda, tá ligado? E, tipo, o Iggy e o Kevin era muito, tipo, estourado no funk. E o PH não era, tá ligado, tropinha? E agora, tipo, ele tá lançando as músicas, tá ligado? Tá estourando, tá ficando em alta, tá crescendo bastante. Tá fazendo um show, tá ligado? Sem precisar passar por cima de ninguém. E bora pro react foda, porque o PH merece todo o sucesso do mundo, então bora pro react. Começando, hein? Tudo que eu faço incomoda muita gente. Sinceramente, eu tô é pouco me lixando. Se eu fosse anônimo e não tivesse nada, duvido muito que alguém tava me julgando. Nessa estrada eu corri, olho só pra frente. Por isso mesmo eu sigo me adiantando. Liberte todos os seus sonhos das correntes. Olha só a vida que nós estamos levando. Jovens milionários, as moleque empresário que veio da favela. Sem adversário chega até a ceilar, então acende aquela vela. Já passei veneno, por isso que eu gasto mesmo, sem pensar no que já era. Reuni algumas faixas rosa e sim toque em Riviera ou Ilhabela. A vida é linda só pra quem sabe viver. Nós mete marcha, é nós que faz acontecer. Puta me liga toda hora pra meter, mas sempre tô ocupado com outras no meu AP. Nós que roleta na chave de SP. Deixa encharcada as pepecas das bebê. É uma noite, não vai mais se esquecer. Nós sempre é pouco pra entender. Pouco, pouco pra entender. Pouco, pouco pra entender. Pouco, pouco pra entender. Nós sempre é pouco pra entender. DJ GBR. Tudo que eu faço incomoda muita gente. Sinceramente, eu tô é pouco me lixando.
Se eu fosse anônimo e não tivesse nada, duvido muito que alguém tava me julgando. Nessa estrada eu corri, olho só pra frente. Por isso mesmo eu sigo me adiantando. Liberte todos os seus sonhos das correntes. Olha só a vida que nós estamos levando. Jovens milionários, as moleque empresário que veio da favela. Sem adversário, chega até a ceilar. Então acende aquela vela. Já passei veneno, por isso que eu gasto mesmo. Sem pensar no que já era. Reuni algumas faixas rosa e sinto. Quem Riviera ou Ilha Bela. A vida é linda só pra quem sabe viver. Nós mete marcha, é nós que faz acontecer. Puta me liga toda hora pra meter. Mas sempre tô ocupado com outras no meu AP. Mas que roleta na chave de SP. Deixa encharcada as pepecas das bebê. É uma noite, não vai mais se esquecer. Nós sempre é pouco pra entender. Pouco, pouco pra entender. Pouco, pouco pra entender. Pouco, pouco pra entender. Nós sempre é pouco pra entender. Foda, eu me emocionei por conta, tipo, vai ter pessoa que vai criticar, mas pode criticar, tá ligado? Porque a pessoa sempre critica meu vídeo quando eu choro, tá ligado? Eu não vejo, tipo, a visão quando eu falo, família. Mano, muito foda essa música, tá ligado? Não foi aquela música de motivação, mas, tipo, pegar, mano, tipo, ele cantando assim, tipo, ele fala muito da vida, tá ligado? Do que já passou, tá ligado? E hoje, tipo, tem a condição boa, mano. E, deixa eu ver. E, tipo, mano, tipo assim, tá ligado? O Kevin partiu, tá ligado? E o Ig, tipo, tá aqui vivo com o PH, mano. Tipo, mano, papo reto. Se o Kevin tivesse vivo, tá ligado? No funk, mano, ele ia tá muito feliz, tá ligado? Porque o PH tá crescendo muito no funk, mano. Tá lançando as músicas, tá ficando em alta, tá fazendo muito show, tá crescendo bastante, sem precisar passar por cima de ninguém. E, tipo, o Kevin cantava aquelas músicas, tá ligado? De motivação pra sonhar, pra nunca ter fé, não. Pra sonhar, nunca desistir, mano. E é isso aí, tropa. Essa música ficou muito foda, batida elevada, diferenciada, mano. As mulheres, tá ligado? Você é louco, tava aqui online já, tá ligado, tropa? E é isso, mano. Vai ter pessoa que vai criticar meus vídeos porque eu chorei, tá ligado? Porque essa música não foi aquela música de motivação, sabe? De inspiração, mas, tipo, pegar, tipo, cantou, tipo, que ele já passou, tá ligado? E foi aquela, mano, aquela música muito foda. Let's Go, tá ligado? 2, mano. E é isso aí, mano. Se você curtiu, se você não gostou, já pode comentar, pode criticar, porque as críticas só me deixam mais forte, tá ligado? Eu choro porque, tipo, gosto de ouvir esse tipo de música, tá ligado? Quando, tipo, o cara tá, tipo, desde o, tipo, passadão, tá ligado? Batalhando, sem acreditar, tipo, o pessoal criticando. E hoje, tipo, o cara, tipo, tá no patamar, tá ligado? Que tá assim, extraordinário, tá ligado, tropa? E é isso aí, mano. Se você gostou, curte, comenta, compartilha, tá ligado? Se você tem um sonho, mano, nunca desista, apenas começa, acredita, porque um dia vai chegar o dia. Eu sou assim, gosto de motivar e sempre agradecer a Deus, porque meu canal tá crescendo bastante, sem precisar passar por cima de ninguém. E eu espero que o PH possa ver esse vídeo, tá ligado? Porque eu chorei, tipo, porque ele canta aquela música muito foda, elevada, diferenciada. O ritmo de canto também dele é absurdo, tá ligado, família? Tamo junto, muito obrigado a todo mundo. Todo mundo que tá comentando, criticando, comentando, partilhando, bate right. Já vem milionário, né, mano? Somos muito foda, tamo junto, Tei. Prrr, Tei. Tô no meu corte, tô fazendo a minha grana, tô seguindo o meu próprio plano. Devo nada pra ninguém, cê não tava do meu lado quando eu tava só imaginando. Onde ia chegar, o que eu tive que fazer, hoje parece que eu tô...